raio-x das empresas brasileiras foi divulgado hoje pelo IBGE. O levantamento mostra que em 2011 existiam 4 milhões e meio de empresas ativas no país. Juntas, estas empresas empregam mais de 39 milhões de pessoas por um salário médio de quase R$ 1.600. Em 2011, o número de trabalhadores assalariados subiu, passando dos 27 milhões em 2008 para 32 milhões. Já o tempo de vida das empresas costuma ser de 10 anos. A pesquisa do IBGE mostra ainda que a maioria dos empreendimentos no país não tem assalariados. Quem toca o negócio são os membros da própria família ou os proprietários e sócios. O seu Valdemar trabalha no setor há 58 anos. Começou quando ainda era criança e nunca mais parou. Já o filho dele, o Aldemar, tinha o sonho de ser jogador de futebol. Mas faz 3 anos que ele resolveu trocar os gramados por esse verdadeiro mundo de fibras naturais e sintéticas que dão forma a móveis que agradam todos os públicos, até o mais exigente. Aqui na oficina não falta apuí, junco e vime. As peças mais trabalhosas chegam a levar 10 dias para ficar prontas. Pai e filho investiram 10 mil reais para começar o negócio. Meu pai sempre trabalhou nesse ramo. Surgiu a ideia de montar uma empresa familiar. E é um ramo que eu tô gostando muito. E aí fui estudei, me especializei para saber o que estava fazendo. A empresa já tem até site na internet e página em uma rede social para divulgar os produtos. A gente se formalizou há 1 ano e meio, entramos na categoria MEI, microempreendedor individual, para dar os primeiros passos. E as expectativas são as melhores. Todo dia é um cliente novo que entra, é um pedido novo que sai. As ideias vão surgindo, quanto às peças, os designers. Tem muita coisa para ser feito. E o ano que vem, a gente está com a ideia de ampliar, se enquadrar em outra categoria, juridicamente, para tocar, e, se Deus quiser, por muitos e muitos anos. Seu Valdemar atua desde os 11 anos como designer por vocação. Após trabalhar a vida inteira como funcionário, conta que na empresa familiar o dia a dia fica mais fácil. A experiência de trabalhar com meu filho é muito boa, né? É dentro da família, sou dono e ele, e a gente vai tocando o barco aí, né?